porque ainda no Vale do Aço, dois homens de 25 e 30 anos foram presos pelos crimes de tráfico de drogas, receptação e clonagem de veículo automotor. É esse veículo que está guinchado aí? É, né? Prisões e apreensões foram realizadas no bairro Canaã, em Ipatinga. Eu vi um caminhonetona ali. É esse carro que apareceu na imagem ali, Marcos? Pois é, esse carro aí mesmo, né, que aparece nas imagens, que foi furtado, né, e as placas clonadas, Nico. É o seguinte, o proprietário de um apartamento, né, no bairro Canaã, no Canaã, em Ipatinga, ele foi flagrado, né, segundo testemunhas, acionaram a Polícia Militar e disseram que esse homem estava repassando, entregando objetos suspeitos, né, para outras pessoas. A polícia foi então até o endereço, né, desse homem e tentou abordá-lo, né, por várias vezes. E foi em um momento que ele conseguiu, que a polícia conseguiu interceptá-lo e fez a vistoria ali nesse carro, viu que tiveram sinais de adulteração e por meio de uma investigação que a polícia descobriu que esse carro foi furtado recentemente e que a placa foi clonada. E dentro do carro foram encontrados ali vestígios, né, alguns restos de drogas, de entorpecentes. Na residência desse suspeito, a polícia encontrou uma grande quantidade de drogas. A gente observa aí também nas imagens, são porções e barras de maconha, como também de crack, cocaína, dinheiro, celulares e também materiais utilizados para o tráfico de drogas. Uma outra pessoa que estava no apartamento, onde a polícia, né, fez toda essa vistoria, uma outra pessoa que estava nesse local, ela também é suspeita, porém ela disse que, né, não, aqueles objetos não a pertenciam, que ela apenas estava nesse local. Portanto, né, ela foi também levada para a delegacia, onde lá prestou depoimento junto com esse homem, né, que é dono desse apartamento no bairro Canaã, em Ipatinga, e supostamente é responsável por essa quantidade de drogas que foi apreendida nesse imóvel no bairro Canaã, Nico. Eu volto com você. É. Obrigado, viu, Marcos? A dupla vai responder agora, né? Tráfico, receptação e clonagem de veículo. Ó, tantão de coisa aí. Materialidade. Obrigado, viu, Marcos? Depois você volta aqui no BG.